Hey you, I'm just now living. Can I come around later on this evening? Or do you need time? Yes, of course, that's fine. Hey you, good morning. I'm sure you're busy now. Why else would you ignore me? Or do you need space? You can help it if your mind has changed. Insanity, or am I? Oh, it must be nice to love someone who lets you break them twice. Don't pretend that I'm the instigator. Ai, Mil, tu tens talento. You were the one, but you were born to say. Kiss me half a decade later. The same perfume, those same sad eyes. So go ahead and break my heart again. Leave me wondering why the hell I ever let you in. Are you the definition of insanity? Or am I? Or am I? It must be nice to love someone who lets you break them twice. É uma ovação de pé, ficaste surpreendido. Pois, eu não estava à espera. Normalmente eu toco só para 4, 5 pessoas no máximo. É a primeira vez que tocas para mais gente? É a primeira vez que estou num palco assim com mais pessoas, sim. Porquê que decidiste? Tipo, ah, agora quero. É uma coisa que já me chatei há imensos anos para eu vir e dizem há imenso tempo os meus amigos, insistem comigo em vir. E este ano estou cá em Lisboa a estudar, portanto, por que não? Estás a estudar o quê? Estou a estudar arquitetura. Ok. Olha, tu tens coisas tuas. Isto foi o quê? Foi Viva a Arquitetura? Sim. Okay, está ali uma colega minha. Ali. Há uma colega também. Yeah, estamos a faltar às aulas para estar não, aqui. Não, isso não é preciso dizermos. Maluco, bandeja, junção com polícias. Não preciso dizermos. Mas eu acho que te arranjou uma justificação, não te preocupes. É. Se eu passar, tenho justificação. Eu acho que se passares, né? Tens uma boa justificação, acho que sim. Acho que a tua voz é muito especial. Acho que a forma como tu sentes a música é muito especial. E acho que tu tens uma coisa muito, pá, muito bonita. Não sei se em casa deu para ver, mas tu, a meio da música, tiveste dois momentos em que se ouve o teu suspiro, que é uma coisa que eu nunca tinha reparado. Se calhar aqui no Got Talent eu estou mais atenta, mas há uma parte em que tu fazes uma coisa e isso foi, epá, foi para mim foi muito bonito. E isso só mostra que tu és muito, muito, muito verdadeiro na tua arte. Obrigado. Pedro, eu acho que tu és uma descoberta, meu. Eu gostei muito, pá. Obrigado, muito obrigado. Espera aí, que está aqui o nome Silvia Alberto. Olha. Olá. Tudo bem? Tudo bem, estou de regresso. Ainda bem? Sabes porquê? Porque o Got Talent tem
este universo fabuloso que permite a todos nós vivermos as emoções, às vezes mais do que só o preciosismo da qualidade técnica. E tu hoje fizeste algo muito autêntico e muito especial. Apresentaste pela primeira vez com o companheirismo dos teus melhores amigos a darem-te apoio. E eu fiquei muito emocionada com a tua atuação. Achei que tu mereces. Está tudo dito, muito obrigado a todos e muito obrigado a estes aqui e a toda a gente que está em casa também. E agora os teus pais vão saber que tu vieste ao barco.